Liz, eu tenho uma curiosidade muito grande. Desculpa fazer uma pergunta dessa meia íntima, meia babaca. Hoje, a Liz vive de quê? Eu tenho, da mesma forma que eu vivia antes, eu tenho as minhas propriedades em Las Vegas, a gente compra casa, arruma e vende. E fora isso, também tenho trabalhado aqui, fotos, eventos, presença VIP, público no Instagram. Mas assim, a minha O ganha-pão. fonte de renda mesmo são as minhas propriedades em Las Vegas. Isso eu queria saber Em dela. dólar, né, querido? Nada Em mesmo. É dólar. brincadeira. Pega a casa velha por 2 dólares e vende por 380. Brincadeira. Palhaçada. 10 dólares, né? É isso. Vicky, últimas Olha, perguntas. queria saber se por um acaso você teve interesse de ficar com alguém na fazenda. Não, porque eu tava focada no meu ex, entendeu? Não tô. Mas esquece. Vamos fingir que Não, não mas eu teve. não teria ficado. Eu Não, fiquei com hoje, todo mundo do lado agora. de fora. Hoje, agora, agora. Pensa, ele já falou, ó, não quero mais, Liz. Não, Você se eu tá só. tivesse que pegar alguém ali, eu acho que o Bill. É. O Bill. Eu tinha Eu acho certeza que o que ela ia Bill. falar isso. É Todo mundo. mesmo? Eu não gosto do jogo do Bill. Eu acho que o Bill. Mas eu pegaria ele. Ué, gente. Boy lixo por boy lixo, eu só tenho pego boy lixo, mais um na fila. Mais um, menos um, gente. Não, Gente, você é essa demais. minha última semana foi assim, uma Vamos semana fazer isso. intensa, Você sai com o entendeu? Bill, depois que processar Erasmo, eu saio com Erasmo, a gente vai sair de casal. Liz, você comentou também que ficou com a Antonella. Você já tinha ficado com mulheres Não. ou foi a primeira? E o negócio com a Antonella, porque depois ela veio falar que voltou com o ex. Na verdade, assim, a gente saiu e ontem a gente tava, tipo, a gente depois foi pro meu hotel e rolou. Ah, que Ok. delícia, Entendeu? Bartô. Mas aí, tipo assim, depois. Aí eu falei que eu não falei que a gente tava tendo um relacionamento, eu não falei que a gente tava namorando, nada. Eu só falei, rolou e eu quero encontrar com ela novamente. Ponto. Foi isso. Só que já falaram que a gente tava de romance, que não sei o quê, que não sei o que mais lá. Mas não, foi uma vez. Inclusive, ela depois, porque a gente ia pro Rio de Janeiro junto. Ela não conseguiu ir pro Rio, ela falou assim: ah, porque a gente tem uma amiga em comum, ela, ah, minha amiga vai dar em cima de você, não, não fala com ela não, que não sei o quê, assim, rolou um mostrando um monte de ciúme. Mostrando um monte de ciúmes. Aí, dias depois, e ela me chamou pra ir pra Argentina com ela, ela aparece com o ex dela. Eita! Ai, até mulher lixa, você tá pegando? Cara! Aí, deixa eu resumir a minha vida sentimental. Aí tá, fui pra Búzios pra fazer umas fotos. Márcio Felipe, ex da Jojo, foi comigo. Estamos fazendo uma live, todo mundo brincando, se divertindo, não sei o quê. No dia seguinte, eu estava namorando com Márcio Felipe. É verdade, saiu isso. E lua de mel. É. Mentira. Nunca, isso nunca rolou. Quando saiu isso, a minha mãe me ligou desesperada. Ela dizia, Aine, pelo amor de Deus. Tá difícil de te acompanhar. Filha, tá rolando. A mãe tá tentando ser moderna, mas vamos com calma. Pelo amor que você tem em Deus. Não, assim, eu vou te resumir aqui essa minha semana. Aí, não tinha rolado nada, mas a gente tinha marcado de encontrar em São Paulo. São Paulo talvez pode ser que iria rolar algo, só que eu acordei. Aí encontrei com o Daniel Cotrim. Encontrei com o Daniel Cotrim, com o Márcio não rolou nada. Encontrei com o Daniel Cotrim, fomos à praia. Ah, com o Márcio não pegou? Não, quando eu ia pegar, eu acordei pra vida e fui pro Daniel. Boa. Não errou, não. Mas muda assim na esquina, né, velho? Você é louco, cachorro. É pra falar, a gente fala. Mas como é que Já é que é isso? Pra falar, a gente fala. Aí com o Daniel foi o seguinte, rota. Recalculei a rota. Aí com o Daniel, a gente foi pra praia, saiu em tudo quanto é lugar. À noite ele foi pro salão comigo. Que eu ia no salão, ele resolveu ir no salão comigo. Léo Dias me procurou, a equipe do Léo Dias me procurou. E tô eu falando assim, tudo que eu tava falando, o Daniel tava do meu lado falando, fala isso, fala isso, fala isso aqui, fala isso aqui. Aí eles pediram uma foto, a gente tirou duas fotos no carro dele, eu mandei. Tudo certo. Depois disso, depois do salão, a gente saiu, a gente foi pra noite, pra noitada juntos. Quando a gente voltou. Ah, detalhe! Detalhe, ele falou assim: sai do seu hotel, você agora vai ficar na minha casa. Eu peguei todas as minhas maletinhas, otária, otária, neon ofuscante assim. Peguei, eu toda feliz com as maletinhas, fui pra casa dele. Saímos na noitada, eu falei pra ele, eu não vou dormir com você. Eu vou dormir no outro quarto, eu dormi no quarto de hóspede. Eu não sei se foi isso, eu não sei o que aconteceu. Eu sei que no dia seguinte ele falou pra mim de que nós não estávamos tendo nada. Aí eu falei, ah, não estamos tendo nada? Então, beleza. Mostrei eu na casa dele, falei assim,
mostrei foto que a gente tinha. Falei, olha só, não vem querer. Detalhe. Ela pode ser de Las Vegas, tudo, mas desce uma zona leste, não, né? Não vem querer me chamar de mentirosa, não. Falei, mostrei todo o vídeo meu na casa dele. Eu lá, ele me mandando mensagem e não sei o quê. Ele mandando foto. Eu falei, não vem querer falar que é mentira, não. Até porque tudo que eu falei pra mim já foi você que mandou eu falar. Falei, não vem querer agora me chamar de mentiroso, não. Eu tô chocada. Tirei todas. Eu peguei minhas malas na casa dele, só que ele não devolveu ainda a minha malinha da fazenda. Já mandei 3 áudios pra ele. Foi ele, amor. Já mandei 3 áudios pra ele. Vocês querem ouvir o último áudio? Pelo amor de Deus! E ele não devolve. O bico fica até aceso. Eu venho aqui, ó. Vamos. Põe no microfone que te ouve também, junto. Aqui, ó. Aí. Oi, Dani. Se você puder deixar. Ficou no banheiro lá do quarto, se você puder deixar aquela, sabe aquela maretinha da fazenda? Na portaria eu passo pra pegar, porque eu ia pros Estados Unidos ontem, mas acabou que eu vou ter que ficar. E eu devo ir embora quinta-feira, eu vou ficar alguns dias lá fora, então se você puder deixar, porque eu quero levar, tá? Obrigada, beijo. E amor. Ele não respondeu? Ignorou com sucesso. Manda um áudio pra ele agora. Não custa nada, mas eu já tentei ligar de novo. Então, ele liga pra ele. Mas eu já liguei. Ô, Liz, liga pra Quer ele. Quer que eu fale como sua amiga? É. Eu passei de novo. Eu posso passar na portaria pra pegar? Isso. Deixa eu mandar um áudio como sua amiga. É. Querida. Como ele chama, Daniel? Pera aí. Daniel. Oi, Daniel. Tudo bem? É Márcia, sua amiga da Liz. Daniel. É sério, a gente tá precisando da mala da fazenda que a Liz deixou no banheiro. Querido, por gentileza, me separa essa mala. Olha, deixa eu falar uma coisa pra você, querido. Se você não separar essa mala, você não tem ideia. As velas vermelhas e pretas que estão sendo acendidas agora, todas acesas. Separa essa mala, põe na portaria. Só faça isso. Pega a mala, desça, dá pro porteiro e fala: a Liz vai vir buscar. Só isso. Obrigada, querido! Pronto, agora ele vai devolver a mala. Hashtag Daniel, devolva a maletinha da Tina da Liz. Devolve, Daniel. Devolve, gente, que senão o bagulho vai ficar pequeno. Ou nós vai da quebrada, gente, levar os irmãos aí. Vocês estão vendo? Eu tento me comportar, eu tento ser uma pessoa namastê, mas as pessoas querem me ver, me dizem polêmica. Mas isso é nasceu, onde você nasceu aqui em São Paulo? Que bairro que eu você mora em São Rio, Paulo? Eu sou do Rio, nasci no Meier. Desce o Meier nela, né? Aqui em São Paulo seria Zona Leste. Lógico, garoto. Zona Leste. Penha. Tipo assim, as pessoas parecem que querem me ver metida em polêmica. Eu tô a semana inteira tentando, falando sobre boa. É só pôr a mala na portaria. Exato. Não, falou com carinho, né? Mas sabe por que ele não pôs? Sabe por quê? Pra não perder o vínculo. É, porque daí ela volta. Você sabia? É. Não pôs a mala na portaria, porque se põe, já vai, gente, vai, acaba o vínculo. E vocês acabam nunca mais se vendo. É o vínculo, ele tá segurando o vínculo. Eu tô inconformada. Troca, pega outra coisa, deixa pra ele pegar a mala.